pessoal, Esporte na Área está no ar e a gente começa o programa falando de judô. A Geisiara Vidal embarcou hoje rumo à Croácia junto com a Seleção Brasileira Sub-18. A judoca vai participar de uma competição e passará por um período de treinamentos no país europeu. Nossa equipe conversou com ela na véspera de sua viagem e contou com a presença inusitada do maior nome do judô piauiense. Você já sabe de que eu estou falando, né? Bora conferir. Nos últimos anos, só deu ela na categoria de base do judô e nas telinhas da TV Assembleia. Além de comemorar seus 15 anos de idade, 2024 também traz a líder do ranking nacional superligeiro a chance de debutar no circuito europeu. Ah, eu acho que vai ser uma experiência boa, porque eu nunca tinha participado como essa competição também. E vai ter outras pessoas de outros estados daqui do Brasil, de outros países. E eu acho que vai ser uma troca muito boa. Eu conheço uma menina, uma brasileira, que vai comigo, que eu já lutei com ela na competição retrasada. Ela vai também, porque ela ficou no pódio. Mas eu vou como principal. A judoca piauiense faz parte da seleção sub-18 que disputa o campeonato cadete europeu, que será realizado neste fim de semana na Croácia. Ao lado da técnica Kátia Maiara, ela não esconde a expectativa de traçar novos caminhos nos tatames. A gente quer muito que ela volte com a medalha para continuar sendo a primeira no ranking, que isso é fundamental para ela conseguir fazer mais competições que vai ter durante o ano. E o treinamento é ela sugar o máximo que ela puder, aproveitar o máximo de contato com essas outras, com os outros países, com as outras atletas que são também na categoria dela, né? Conhecer, começar a estudar as adversárias. E a gente quer muito que ela participe e ganhe medalha, né? Dos Jogos Pan-Americanos, sub-18, do Mundial, sub-18 também, né? E a gente vai treinar muito para poder conseguir até lá. E ela está dando um passo importante, que é ir para o circuito europeu e conquistar uma medalha, conquistar uma boa colocação para a gente poder sonhar com esse Mundial agora esse ano. As Olimpíadas é o sonho, né, de todo atleta, de participar, de medalhar. Mas eu também gostaria de medalhar em campeonatos mundiais, se Deus quiser, e também em outros campeonatos internacionais, que tem vários também. Embora seja um passo importante, Geisiara não se leva somente pela empolgação no judô, como também está animada pela viagem em si. Afinal, será sua primeira vez no continente europeu. Eu estou bastante ansiosa, porque eu nunca tinha saído da América, mas eu estou assustada um pouco com o frio também e com o horário de lá, que é 4 horas a mais. Mas tirando isso, se der tudo certo, eu me acostumar lá, vai estar de boa. Ela já tem uma vivência porque ela já viajou para o Peru, já viajou para o Chile, para o Panamá, ela sabe como é que funciona, né? E ela sabe o que ela tem que fazer, ela sabe que tem que manter focada no treino e sugar o máximo que ela puder. A gente já conversou sobre isso e quando ela viajar, a gente vai estar todo tempo em sintonia para a gente poder conversar e ela fazer o melhor que ela puder fazer. Antes do embarque, um encontro inesperado, com a primeira mulher da história do judô brasileiro a ganhar o ouro olímpico e também a última atleta do Piauí a integrar a seleção feminina de base. Se foi coincidência ou não, no futuro a gente vai descobrir. Eu conheço um pouco ela através da Kátia, professora dela, já me falou como é que ela treina, a maneira dela pensar, de agir. Então vejo que com as palavras da professora é uma atleta muito centrada, dedicada. Espero que ela continue com esses pensamentos, né? Lembrando que como ela é uma garota jovem, está iniciando, em primeiro lugar sempre os estudos. Quando eu fui atleta, quando eu comecei com 9 anos, através de bolsas de escolas, eu dei continuidade à minha carreira. Então, um complementa a outra. Eu espero que ela tenha essa visão. A gente sempre cria expectativas, né? Isso aí é fato. Ainda mais quando a gente vê que essas expectativas, elas são possíveis. A gente vem trabalhando muito duro para que isso chegasse como está chegando hoje, né? É um trabalho de mais ou menos 8 anos que eu estou com ela. Ela está comigo desde 7 anos. Então, é uma escada que a gente sobe, que tem dias difíceis, tem dias mais complicados. Mas, aos poucos, a gente vai treinando para que isso chegasse. Está no caminho certo? Está, né? Então a gente espera que o caminho continue dando certo e ela chegue onde ela quer, que é no Olimpíadas, né? Quer representar o Brasil e
treinar e se destacar e conseguir várias medalhas. Ela que abre mão de muita coisa, de peso, de ser criança para ser atleta, né? Então, eu acredito muito nela, ela sabe disso. E total que ela vai estar viajando nessa certeza de que eu vou estar aqui na expectativa por um bom resultado. Espero que ela se desenvolva dentro do tatame, fora do tatame. E que ela tenha excelentes resultados ao decorrer da carreira dela, que ela aproveite cada oportunidade, né? E aproveitar cada momento da vida. Boa sorte para a Jaiciara lá na Croácia. Agora bora falar de futsal, porque a Confederação Brasileira da Modalidade divulgou a tabela da Copa do Brasil, que será realizada no mês de abril. Neste ano, o Campo Largo será o representante piauiense, vaga que ganhou após o título do campeonato estadual. E o Verdão já descobriu o seu adversário na estreia. Bora ver então quem o Campo Largo vai enfrentar. Bota aqui na tela para mim, Leonel. Na primeira fase, o Campo Largo vai enfrentar a equipe maranhense do Balsas. O jogo de ida vai ser no dia 13 de abril, na casa do adversário, e o jogo de volta vai ser no dia 20 do mesmo mês, aqui no Piauí, ainda sem local definido para o confronto. Qualquer novidade sobre o torneio, a gente traz aqui no programa para vocês. E no futebol, tem piauiense brilhando no exterior e alcançando feitos não apenas na própria carreira, mas também na história do campeonato português. Essa carinha não esconde a pouca idade de Luiz Júnior, que aos 23 anos está se aventurando pelo campeonato português defendendo o Famalicão. E quando eu digo defendendo, é defendendo mesmo. Porque atrás desse jovem tem um gol difícil de ser vazado pelos clubes portugueses. Na equipe desde 2020, o guarda-redes, como é chamado goleiro em Portugal, defendeu nada mais, nada menos que 8 pênaltis. A marca foi conquistada no confronto contra o Vitória, quando Andrian Budski foi parado pelo piauiense. 23 anos e o goleiro que mais defendeu penalidades em Portugal nas últimas 10 temporadas. Pois é, não se deixe enganar por essa carinha, porque por trás dela há um verdadeiro paredão. Em solo piauiense, os times seguem se preparando para os jogos de volta das semifinais do Campeonato Estadual. Depois de se reapresentar ontem, o Altos realizou outro treino agora à tarde no estádio Lindolfo Monteiro e o André dos Santos foi lá para conferir as atualizações sobre o Jacaré. No Lindolfinho, treino do Altos, de olho no Oeirense, o adversário do próximo fim de semana, pelas semifinais do Campeonato Piauiense. E por falar em semifinal, o Jacaré terá que superar na partida dois desafios. O primeiro, óbvio, é vencer a boa equipe da primeira capital. O outro é espantar o fantasma da eliminação que ronda o Alviverde. No retrospecto recente, eliminações em semifinais para o Parnaíba em 2022 e para o Fluminense em 2023. E o elenco sabe que as últimas lembranças do Jacaré nessa fase do torneio não são boas. A gente está sabendo do que aconteceu nos anos anteriores, só que o grupo ele tá concentrado, ele tá focado no objetivo, né? A gente sabe que o que passou foi passado, agora é um novo ano. A gente teve grandes jogos fora de casa, sabemos da dificuldade que vai ser lá, mas a gente vai trabalhar com muita humildade, com os pés no chão para chegar lá e fazer um grande jogo e conseguir esse resultado. E o jogo que o Altos vai precisar vencer será em Oeiras. Só que lá no Gerson Campos, o Cachorro Louco ainda não perdeu no estadual deste ano. O técnico Flávio Araújo tratou de espantar as más lembranças e quer escrever em 2024 uma nova história para o Jacaré. Trabalho no presente, né? O passado não me envolveu, não. Nosso presente agora, segundo jogo da decisão de uma vaga para a final contra a equipe do Oeirense, nosso time está se preparando e vai entrar bastante preparado para conquistar essa vaga para a grande final da competição. É importante você ter um bom desempenho dentro de casa e ter esse bom desempenho fora de casa também, né? E graças a Deus nós temos tido esse bom desempenho fora de casa aqui no Campeonato Piauiense, né? Lógico que sabendo que o adversário vai ter o apoio do seu torcedor, mas o nosso time já está preparado com relação à pressão por parte de torcida. Já enfrentamos adversários também com muita gente no estádio esse ano. O mais importante é que a gente possa fazer um jogo muito melhor do que fizemos no domingo passado. Para a partida decisiva, Flávio Araújo não contará com o Arthurzinho, que cumpre suspensão por levar o terceiro amarelo. Certo mesmo é que Leandro Amorim estará em jogo. O zagueiro artilheiro afirma estar pronto,
para ajudar a pôr o Jacaré na grande final. Venho ajudando a equipe da melhor forma possível, com gols. A minha maior preocupação é estar ali atrás defendendo da melhor forma possível. Os gols eles vão sair naturalmente. A gente vai trabalhar bem essa semana agora. Esperamos que se aparecer a oportunidade, com fé em Deus, eu possa ajudar novamente aí com o gol e minha equipe. E por hoje é só, meu povo, o Esporte na Área fica por aqui, mas amanhã o programa está de volta para a gente curtir bastante. Para rever nossas reportagens, vocês podem acessar o TV Alep Play pelo site ou pelo nosso canal no YouTube. Vocês podem ainda acessar nossas redes sociais, Instagram e Facebook, e mandar sugestão de pauta pelo nosso WhatsApp. Boa quarta-feira para vocês. Tchau.